Olá, gente boa, sejam muito bem-vindos ao meu canal. O meu nome é Silvia e eu espero que vocês amem a aula de hoje. Hoje vai ser a primeira aula destes símbolos que eu trago aqui. Que serão cerca de 3 a 4 aulas, cada uma delas terá um símbolo diferente. Estes símbolos são muito atuais hoje em dia e por isso são muito fáceis de vocês arranjarem. Clientes para comprarem as vossas pecinhas. Esta aula destes símbolos vai ter sempre como base a reciclagem. E eu vou usar esta parte de baixo das tampinhas de plástico, de refrigerante, de água assim, que tem para prender a tampa à garrafa, tem este aro. E eu vou utilizá-la como base do aro da peça que. Que vou fazer nessas aulas destes símbolos. Hoje eu vou trazer esta que é a árvore da vida. É muito utilizada nas mais variadas ideologias de vida, por isso é a primeira. E eu vou usar linha de algodão 100% e uma agulha de 1,5. Antes de começar a aula, eu queria pedir a quem está aí a assistir e ainda não é um dos meus seguidores que, por favor, subscreva o canal e não se esqueça de clicar na campainha, que é para receber as notificações que eu já publiquei um novo vídeo. Sem isso, o YouTube não vos vai avisar. Para me ajudarem em troca destas aulas que eu dou aqui, para me ajudarem, a forma que vocês têm é de. Colocarem um gosto, de porem um comentário qualquer, enfim, interagirem comigo. Porque dessa forma o YouTube vai perceber que as pessoas acham interessante este canal e vão sugerindo a outras pessoas. É uma forma de partilharem o carinho que eu dou comigo, que eu vos dou, partilharem esse carinho comigo, me fazendo crescer no YouTube. E então vamos lá. Vamos aqui então fazer a nossa árvore da vida. Para isso, precisamos, como eu já disse, da argolinha que está abaixo da tampinha de plástico. Ó, oh, ela tem aqui estes biquinhos, mas eu vou, como ela está, tem uma espessura que eu preciso mais fininha, e eu vou aproveitar que tenho que cortar os biquinhos e vou diminuir a espessura da Argola, tá? Que ela é muito larga e eu, eu preciso que o meu aro seja mais estreitinho e então vou cortar aqui um a toda a volta, um, cerca de um milímetro a toda a volta para estreitar a minha argola. Olha, como podem ver, ela já ficou mais estreitinha. E agora vamos pousar, porque só daqui a algum tempo é que nós vamos precisar de usar esta nossa argola. E vamos então buscar o nosso fio. Introduzimos a agulha aqui por baixo, damos assim uma volta à agulha e temos aqui uma argola. Vamos buscar o fio lá atrás, passamos por dentro da argola e ó, temos aqui o primeiro pontinho para começarmos o nosso trabalho e vamos fazer cinco correntes. 1, 2, 3, 4 e 5, Assim cinco. Laçada na agulha, vamos à argola número 4, 1, 2, 3, 4. Introduzimos a agulha e vamos fazer aqui um ponto alto. Laçada na agulha e neste último ponto vamos fazer o ponto alto, tá? Temos aqui, então, um total de três pontos altos. Laçada na agulha, viramos o nosso trabalho. E vamos subir três correntes. Uma, duas e três. Que será o nosso primeiro ponto alto. lançada na agulha. No próximo ponto, eu vou trabalhar aqui um ponto alto. Laçada na agulha e na última... Correntinha aqui, ó. Na última correntinha do meu primeiro ponto alto, e eu vou fazer um ponto alto. Tá? E temos aqui duas carreiras de três pontos altos. Agora, vamos fazer cinco correntes. Uma, duas, três, quatro e cinco. Laçada na agulha e viramos o nosso trabalho. Neste primeiro pontinho, vamos fazer um ponto alto. Duas correntes, uma, duas, laçada na agulha, no próximo, um ponto alto. Uma, duas correntes, laçada na agulha, e na última correntinha, aqui, ó. Eu vou fazer um ponto alto. Tá? Temos assim aqui três espacinhos, tá? que será a base da nossa árvore. Vamos agora fazer uma corrente e virar o nosso trabalho. Dentro do espaço, vamos trabalhar três pontos, três pontos baixos: um, dois e três em cima do ponto alto nós vamos trabalhar um ponto baixo dentro do espaço vamos repetir três pontos baixos um dois e três no ponto alto vamos trabalhar um ponto baixo e agora no último espaço três pontos baixos um dois e três tá Agora, para isto não andar aqui depois a dançar, eu vou pegar aqui na na terceira correntinha. Uma, duas, três. Na terceira correntinha, e eu vou trabalhar um ponto baixo. E assim ele já fica mais preso, tá? Agora, vamos subir três correntes. Uma, duas, três. Laçada na agulha e vamos virar o nosso trabalho novamente. Neste primeiro ponto vamos trabalhar quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. E agora prestem atenção. Eu vou aproximar aqui para se ver melhor. Viramos o trabalho assim, ó, e vamos a este primeiro. Ponto introduzimos a agulha e vamos fazer um ponto baixíssimo. Assim, tá? Laçada na agulha, viramos o trabalho novamente, assim, contamos um, e no segundo ponto, vamos trabalhar quatro pontos altos. Um, no mesmo. 2 no mesmo lugar, 3 e no mesmo lugar, 4, tá laçada. Não, desculpa, enganei-me. Aqui não há laçada. Vamos virar o trabalho assim, ó. E vamos ali. Olha, 1, 2, 3. No terceiro ponto, introduzimos a agulha e fazemos um ponto baixíssimo. Lançada na agulha, viramos o trabalho novamente e agora vamos repetir até o final da carreira. Um, dois. No segundo ponto, vamos trabalhar quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Viramos o trabalho novamente. Um dois, três, no terceiro ponto fazemos um ponto baixíssimo, tá? Olha como é que está a ficar, está a ficar o relevo, tá? Vamos lá, laçada na agulha, um, dois, no segundo ponto vamos trabalhar quatro pontos altos, um, dois, três e quatro. Viramos o trabalho, 1 2 3, no terceiro ponto, um baixíssimo. Laçada na agulha. Viramos o trabalho, 1 um, 2, no segundo, trabalhamos mais quatro pontos altos. 2 3 e 4. Eu aqui já estou a trabalhar um bocadinho mais rápido, porque agora é só repetir. 1 2 3 ponto baixíssimo lançada na agulha viramos novamente o trabalho um dois vamos fazer mais quatro pontos altos um dois três e quatro viramos o trabalho um dois três baixíssimo lançada na agulha e vamos fazer o último aqui em cima da, da primeira correntinha do outro da, da carreira de baixo, aqui vamos fazer os nossos quatro pontos altos: 1, 2, 3 e 4. Viramos o trabalho: 1, 2, 3. No terceiro, um ponto baixíssimo. Ó, oh, e temos aqui a nossa árvore. Já feita, tá? Já está a nossa feita. Agora vamos buscar o aro e vamos trabalhar no aro, tá? Vamos lá. Olha, eu ponho assim o fio, portanto, tenho aqui a argola do meu trabalho e o fio do novelo aqui por trás. Vou puxar aqui um bocadinho, está aqui uma confusão de fios. Vou puxar assim um pouquinho que é para se ver melhor. Tenho a argolinha que eu estou a trabalhar. Tenho o fio do novelo. E eu ponho o aro assim por cima. E o meu fio vai ficar por trás. E pego na argola do trabalho aqui pela frente. E já tenho o meu fio lá atrás. Assim, ó. Vamos ver? E agora vou começar a trabalhar pontos baixos. Eu aqui... Vou fazer uma corrente e agora vou trabalhar 15 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, ó, eu vou buscar a agulha, o fio lá atrás, 5, 6, 7, 8, 9, 10 11 12 treze quatorze e 15. Tá agora vou buscar o pezinho da árvore. Ó, tá aqui, olha, vai ficar assim ó, ele tem aqui o fio eu vou já aproveitar para o esconder, tá? Olha, assim vamos ver. Eu vou buscar o primeiro pontinho, introduz a minha agulha e vou continuar a fazer pontos baixos, olha. Um no mesmo lugar, dois no próximo ponto vou repetir um e dois no mesmo ponto e no último pontinho eu vou fazer mais dois pontos baixos. Um e no mesmo lugar dois. Tá? Olha, vai tá ficar assim. Tá? Vamos lá. Agora, deste lado, vamos repetir o mesmo número de pontos. Que são 15. Vamos lá. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olha, aqui neste momento vocês vão testar o tamanho da vossa árvore, ó, porque o vosso aro pode ser um pouquinho, uh, um pouquinho mais pequeno e vocês têm aqui. Não tem, parece que não tem espaço, não é? Parece que a árvore está maior que o ar. O que é que vocês fazem? Olha, vão apertar aqui os pontinhos de um lado e apertar do outro. E a árvore já vos vai caber. Oh, estão a ver? Já está certinho. É apenas uma dica. Eu gosto de vos dar estas dicas. É porque os aros não são todos do mesmo tamanho. Olha, esta ponta do pezinho eu já posso cortar aqui. Porque já está rematado. Eu já vou cortar la aqui. Assim, pronto, já posso cortar. E vamos prosseguir agora já a apanhar as folhinhas da nossa árvore. Olha, ela tem aqui, ó, aqui bem no meio, aqui bem no meio, aqui, onde nós temos os nossos quatro pontos. Vamos introduzir a agulha e vamos trabalhar dois pontos. E aqui temos um espaço, e temos aqui outro espaço. Vamos trabalhar um ponto em cada um deles. Vamos lá então continuar. Dentro deste círculo aqui, vamos trabalhar dois pontos baixos: um e dois, e agora pontos sozinhos. Olha, aqui um, e no próximo espacinho, antes do centro dois e agora vamos trabalhar dentro vamos chamar folhinhas dentro das folhinhas dois pontos olha pegando aqui olha então a ver pegando aqui tá vamos trabalhar dois pontos baixos um e no mesmo dois agora tem aqui olha este espaço vamos trabalhar um ponto baixo e no próximo espacinho vamos trabalhar outro ponto baixo e agora, nas folhinhas, dois, um e dois. Agora, aqui ó, temos, parece um pontinho, tá? E vamos fazer um ponto antes do ponto e a seguir, outro ponto. Dentro das folhas, dois pontos baixos. Um e dois. Agora. Aqui fora das folhas, um sozinho, outro sozinho, dentro das folhas, um, dois, um sozinho, outro sozinho, dentro das folhas, um e dois, um ponto sozinho outro ponto sozinho e agora estamos na última folhinha vamos lá um e dois e acabamos aqui a carreira olha como se nota bem o relevo das folhas por isso é que se trabalham os pontos sozinhos ali no meio que é para dar relevo no primeiro pontinho desta carreira nós introduzimos a nossa agulha apanhando as duas argolinhas e fazemos um ponto baixíssimo. E agora vamos já fazer o acabamento. Uma corrente, no próximo ponto um baixíssimo, uma corrente e um baixíssimo, corrente, baixíssimo e agora começamos com a música. <laughs> Eu gosto muito de fazer música a fazer crochê. Uma correntinha, um ponto baixíssimo, correntinha. Ponto. Baixíssimo, uma corrente, um baixíssimo e vai ser assim até nós chegarmos ali, aqui. Olha, onde está esta quarta folhinha, tá? Vamos fazer isso até lá chegar. Eu vou fazendo aqui e vocês vão fazendo aí, tá? Olha, vocês, eu gostava que vocês interagissem comigo a ver se gostaram desta aula de hoje. Se, se têm interesse para vocês fazer assim estes símbolos, se vocês têm algum, alguma dúvida de que eu tenha se calhar explicado muito rápido, que vocês não tenham entendido de alguma forma, podem isso sim, eu ia agradecer imenso que vocês fizessem comigo que me pedissem sugestões sobre algumas peças que vocês queiram fazer e que eu vos possa ajudar, ou até alguma, alguma forma uh, explicar como é que podem aplicar esta, esta árvore da vida noutros trabalhos. Enfim, gostava mesmo muito era que vocês interagissem comigo. E eu gosto muito deste canal. Tem sido... Realmente, uma coisa que eu não imaginava que, que fosse ser tão gratificante. E realmente tem sido: olha, tem, tem gente de vários locais do mundo, tenho seguidores que são da América do Sul, tenho seguidores que já são das Arábias. Olha, tem sido uma coisa realmente. Extraordinária. Eu sei que parece que tenho pouquinhos, mas não. Para mim não são números, para mim são pessoas que estão do outro lado, unidas por um mesmo gosto que é esta arte extraordinária do crochê. E, e eu não imaginava que realmente o crochê um dia me ia fazer estar ligada ao mundo tem sido uma coisa que tem sido mesmo muito bom eu estou -me a repetir mas tem sido mesmo muito bom obrigada a vocês todas que me têm acompanhado desde o início e estou muito grata mesmo estamos a chegar então aqui à quarta furinha nós temos sete furinhas uma duas três quatro cinco seis sete em cima da quarta chegando aqui à quarta furinha Tá, não tem número de pontos exatos, mas é aqui em cima da quarta folhinha. ó. Estão a ver? Vamos fazer 40 correntinhas. Uma, eu vou fazer aqui rápido, mas vocês fazem ao ritmo que vocês acharem. 40 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, sete, 18, 19.

Baixíssimo, tá? E vão continuar com a repetição. Uma correntinha, no próximo, um baixíssimo. Uma correntinha e um baixíssimo. Uma correntinha e um baixíssimo. Uma correntinha e um baixíssimo. Corrente, baixíssimo. Corrente, baixíssimo. Corrente, baixíssimo. É, não é música corrente, baixíssimo, tá? É sempre assim, não tem que enganar, fica uma espécie de zigzag. Se vocês não quiserem fazer este acabamento, tá tudo certo, tá? Eu é que gosto de fazer assim um acabamentozinho para dar aquele brilho especial. E chegamos aqui ao último, uma correntinha. Um baixíssimo e depois eu gosto sempre de terminar os trabalhos com uma corrente antes de cortar o fio e já terminamos o nosso trabalho. Olha, ele parece que está assim meio tortinho, não é? Mas nós agora vamos arranjar com todo o carinho, ó, oh, vamos juntando os pontos, se eles ficaram assim. Mais separados, no outro lado mais juntos, e então vamos dando aqui um jeitinho com as nossas mãos habilidosas. Ó, oh, já ficou redondinho, estão a ver? Agora, para rematar, eu vou aqui atrás, introduzo a agulha no último pontinho e vou buscar a linha, puxá-la para aqui, ó, oh, assim, tá? E depois é só pegarem numa agulha de uma agulha de costura ou então vocês vão pegando assim com a vossa agulha e vão fazendo perder o fio aqui atrás nos pontos tá assim também podem fazer assim eu gosto de pegar na agulha de cozer e e faço isto tudo de uma vez tá e assim gente boa Aqui está terminada a aula de hoje. É a primeira dos símbolos, não se esqueçam. Ainda temos o símbolo da paz, ainda temos o olho grego e ainda algumas que eu estou aí a planear. Portanto, espero que cliquem aí na campainha e aguardem os vídeos que estão para chegar, tá? Até lá, até uma próxima aula. Façam o favor de ser felizes, façam crochê que, acima de tudo, é uma terapia. E um beijo no coração de vocês todos e tchau!